quando entraram em contato comigo, perguntando se eu daria a minha avaliação num vídeo com relação à minha satisfação, com relação aos resultados que eu obtive com o e-book Guia Vencendo o Ronco, sem hesitar eu falei com certeza. Simplesmente porque a minha avaliação é nota 10. De certa forma, eu me sinto na obrigação de passar essa mensagem. Uma mensagem positiva de gratidão, também reconhecimento. Gratidão porque graças a esse incrível, transformador e-book, eu me livrei de um problema que eu jamais imaginei ter. Roncar, é exatamente isso. Eu nunca me imaginei roncando e eu jamais saberia que eu ronco se eu não tivesse tido alguns efeitos desagradáveis e se eu não tivesse a minha mulher que falasse. Eu tenho 39 anos, eu sou uma pessoa jovem, eu me cuido, eu treino. Portanto, eu jamais imaginaria, em hipótese alguma, essa possibilidade. Só que eu confesso que os efeitos que eu comecei a ter na minha rotina, no meu dia a dia, fizeram com que eu descobrisse isso, além da minha mulher falar isso para mim. Quando ela falava, eu pensava que ela estava brincando, era uma roncadinha de cansado, enfim, um barulhinho qualquer. Mas não, realmente eu roncava. Chegou um ponto de eu mesmo acordar com o som da minha boca, com o som do meu ronco. E isso é uma coisa que eu fiquei completamente nervoso. Eu fiquei, de certa forma, é estressante isso, porque roncar, porra, 39 anos, roncando. Enfim, realmente eu estava roncando. Mas o que fez eu querer buscar um tratamento não foi a opinião da minha mulher. Foi realmente os efeitos que eu estava tendo no dia a dia pela questão de eu roncar. Eu roncando, eu descobri que eu não estava dormindo bem, que eu acordava diversas vezes na noite, e isso acarretava num certo cansaço durante o dia, falta de concentração, foco, indisposição, um cansaço que não tem explicação. E certo dia eu vi um anúncio dizendo alguns problemas que o ronco acarreta na vida das pessoas, e eu me identifiquei, opa, mas isso está acontecendo comigo. Liguei uma coisa a outra, minha mulher falando, né, o meu cansaço, enfim, disposição, essas informações, e eu pensei, olha, de repente essa indisposição, esse cansaço, a falta de concentração, um pouco de estresse, de irritação também durante o dia, pode ser resultado desse problema. E realmente era isso. Eu encontrei esse guia e no início eu confesso que pensei que fosse balela, eu nunca acreditei muito nessas questões de soluções naturais, mas mesmo assim, depois que eu li as informações, todo o conteúdo que seria exposto, as técnicas, eu achei interessante e resolvi apostar na ideia. E hoje eu estou aqui falando sobre isso. Então a minha gratidão é essa, porque realmente a minha vida é uma vida completamente diferente da vida que eu tinha anteriormente. E graças a esse guia, porque hoje eu me sinto muito mais disposto, meu raciocínio é melhor, tenho certeza de que isso é porque eu durmo bem, minha noite é tranquila, né? Então eu só tenho a agradecer por essas questões positivas que surgiram depois que eu comecei a fazer as técnicas que são ensinadas no e-book, né? Então a minha gratidão é por isso. Também reconhecimento. Reconhecimento porque realmente funciona, o e-book traz resultados, é eficiente, nos ensina técnicas que basta executar e esperar o tempo passar para colher os resultados, porque realmente são técnicas, são questões naturais que trazem resultados satisfatórios e que realmente trazem uma mudança na forma de dormir, na nossa vida, enfim. Hoje eu posso dizer que estou livre disso, me sinto outra pessoa completamente transformada e graças a esse guia
vencendo um ronco. Hoje eu tenho 39 anos e posso dizer que não ronco mais. Isso aí deixa quando eu tiver uns 65, 70. Não, brincadeira à parte, mas até para quem tem essa idade, né, seria interessante conhecer essas informações que tem no e-book, porque realmente informação é conhecimento, conhecimento gera poder e gera resultados. Então, os resultados que eu obtive para eliminar esse problema foram através desse conhecimento incrível que eu adquiri com o e-book, com o guia Vencendo um Ronco. Eu recomendo muito, minha avaliação é nota 10. Quero ajudar milhares de outras pessoas que sofrem desse problema com esse vídeo, porque esse vídeo, como eu falei, é um vídeo de gratidão, de reconhecimento e também motivação.